Papo especial comemorando 7 aninhos e falando de aniversário, a gente continua homenageando a nossa rainha do Axé Music, Daniela Mercury. Então vamos lá, vamos relembrar os bons momentos da trajetória da nossa diva, da nossa rainha, Dani. Comemoração juntos, eu, você e todos os seus fãs. Roda a produção. Ok, Aroca, o Xangô, Oxum é a beleza. E a banana, um braço lá no alto, cadê? É suco, peixe é papá. Oxaquian e Emanjá, axé a natureza. Oh, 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 axé Salvador. Os golpistas cadeia. Eu tenho música baiana, rasguinho. Atrás do trio a vida fica mais legal. Pegue carona na pipoca que é barril. Só terra politicamente na moral. Cala, calé, cala, cola, calor. Tá de cala, pode colar. Cala, cala, colé. Ela é rádio. Panzeiro, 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 água de chuva é banho de gelo, água de chuva é banho de gelo, água de chuva é banho de gelo, aê! Quando o louco passar, tudo vai ser diferente. O cortejo vai desfilar e você se encantar com a beleza da gente. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. O som do trio elétrico de Osmar e de Dodô. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. O som da guitarra elétrica de Yamuti. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. O som do trio elétrico de Osmar e de Dodô. Quero ver. Agora, depois da homenagem à rainha, vamos chamar ele que sempre traz a cultura árabe-cigana para você de casa conhecer. E o Flavinho Negri também faz parte desta família em clima de comemoração dos 7 aninhos de Som de Papo. Flavinho, o que você traz de novidade? Porque o canal Árabe-Cigano é o programa dentro do programa. Então, produção, roda aí! Shtovilan, gitanos e gitanas de alma e coração, Shalom ao povo árabe, Namastê ao povo do Oriente. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Árabe, Cigano e Oriental, presente em 9 emissoras nacionais e internacionais, através da rede SDPTV, Soul TV, CDN, canal 169, MUBI TV, Amazon, Roku, Fox Play Brasil, TV Caçador, canal 33, e também na Peru Channel. E vocês que nos assistem no Peru, Chile, Canadá e todos os países da Europa através da Linux TV. Eu sou o Flávio Negri, sejam todos bem-vindos a Paco, um programa árabe, cigano e oriental, com música, dança
história, cultura, idiomas e dialetos. Namastê! नमस्ते, आप कैसे हैं? A nossa árabe. مرحبا كيف حالك E o ciganito. Isto hablem. Espiritualidade e tudo mais que o povo árabe, o povo cigano e o povo do Oriente tem para te entreter. Rose, eu tô vendo que você tá colocando limão fora do copo. Tem gente que não gosta de limão. E o limão, quando você coloca ele clareia o chá. Então, para não clarear o chá de imediato, você não coloca o limão líquido, não vai. Aí a pessoa, se quiser o limão, ela coloca. Tá muito quente. Aí, se você quiser ir tomando, você vai despejando o chá dentro do charorô, né? Charorô é tigelinha dentro do charorô. E aí você vai tomando, vai esfriando e vai tomando. Ah, então olha só. Você vai derrubando o chá aqui dentro e toma na tigela e não no copo. É, se você quiser, se você achar que tá muito quente, você pode esfriar na tigela. Tem gente que não gosta de goiaba, mas eu acho que a goiaba dá um sabor especial. O cheirinho dela é muito bom dentro do chá. Eu procurei morango, isso aqui é morango podre. Não comprei. Está fora de época, né, já? E é verdade que a gente põe até flor? A única flor que eu uso é o hibisco, né? A gente vai colocar uma uvinha. Tá tudo lavado, viu, gente? Maçã. Rabai. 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 Tem cigana que tem nome de rabai. Porque ela é... Porque Parece uma maçã. parece uma maçã. Já? E maracujá é só um pouquinho também, tá? Que ele é bem ácido. E esse é o maracujá azedo. Eu acho que fica melhor. É bom que você dá uma acalmada, né? Você sabe que o chá preto ele tem mais cafeína quase do que no café. Eu quando tomo muito chá preto, de noite eu não tomo. Quando eu durmo normal, né? Tô no pó, tem ó. Pronto. Maracujá. Eu tenho morango congelado, mas acho que não vai ficar legal. Eu não vou colocar não, tá bom? Tá. Então, basicamente é isso. Giovana, eu tô vendo que tem uns enfeites bonitos aqui nessa parede. Mostra pra mim o que é. É umas pedrinhas. Quem que ajudou a colocar essas pedrinhas na parede? Pra ficar bonito assim. Eu e junto foi a menina. Gostei. Deu trabalho? Pra mim não deu, mas pra ela deve ter dado. Ah, é? Foi uma diversão. Onde mais vocês colocaram pedrinhas? Lá? Aham. Mostra pra mim. Essa daqui acho que foi a Mami. Já essas daqui. Não, essas de baixo é minha. Aí essas duas eu coloquei só porque eu não sabia colocar. Aí eu achava que eu coloco. Aí eu coloquei, eu coloquei. Tá vendo, gente? Olha lá, ó, enfeite cigano na casa. Olha só. Vocês pensariam em fazer isso também? Colocar strass, pedras preciosas da H. Stern na parede? Vem bailar, sua saia rodar. Vem bailar, sua saia rodar. E aí, Rose, quanto tempo de preparo? É rápido, né? Acho que é uns. Entre assar e preparar uns 50 minutinhos, né? 50 minutinhos. É porque eu deixei tudo meio pronto, né? Mas assim, vou fazer.
Olha, tá saindo fumacinha, gente. Olha só. Saia rodada, só joias douradas, pulseiras e brincos e toda enfeitada. E o punhal e põe o pé na estrada. E vem bailar, vem bailar, vem bailar, sua saia rodar. Vem bailar, vem bailar, vem bailar, sua saia rodar. Vem bailar. Olha só, gente. A Giovana descobriu uma nova profissão. Vai ser filmmaker. Também tô gravando vocês. Viu? Muito bem, ó. Um tá gravando o outro, ó. Abaixa a mãozinha pra gente ver seu rostinho. Aí. Olha lá, quem é formiguinha, ó. Não dá pra esperar não, hein? E aí, tá gostoso, Giovana? Muito! Só que eu não gosto. Aí fica bom. E aí, vale a pena vir gravar o programa? Olha lá, ó. Chegou minha vez, gente. Chegou a minha vez. Todo gordinho comia bem, né? Pois é, né? O cara me convidou para fazer uma palavra, mas não consigo. Coisas aqui. Fala alguma coisa? A gente não imita a Ana Maria Braga. Solta os cachorros! A gente fala Otcha! Otcha! Não vou soltar os cachorros, não? Não, é que senão dá plágio. É. A cigana chegou, sua saia rolou, lençozinho tão bela trazendo o verde e as cores do amor. Sua gente se alegra, se pondo a bailar, tocando guitarra, seguindo uma estrada feliz a cantar. Esmeralda, que canta, ouço forma de bailar. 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 A cigana esmeralda traz consigo em sua alma o verde da esperança, socando o sultão, samba inspira a gitana. O que é tcherorô? Ah, cheiro horror é quando tem alguma coisa assim que você não gostou, mas que você fala, ai, que cheiro ruim. Então explica pra eles o que é. Cheiro horror. Tcherorô é isso daqui. Ah, é uma tigela. É uma tigela. Aprendeu mais essa. Ó, o que é chayo? Chayo. Ai, você tá querendo que eu vá embora então? Chayo. Chayo. Chayo é chayo. Ah, é chá. Em cigano, chá. Eita, cara. Espera que tá muito forte. Sabe, essa eu sei. Açúcar. Aê! Tá bom? Tá bom? Chiqueiro? Ah, chiqueiro eu sei que é chiqueiro. Onde tem o porco, né? Não fica lá o chiqueiro. Espera. Nossa, tudo. O que é chiqueiro? Ah, não, eu só com 3. Espera. Porque não vai. Tô virando. Babolo. Pabolo? Ah, é Não, pabolo. babolo. Babolo. Pabolo. Babolo vai queimar. Não. Ah, não pode, desculpa. Ah, vai queimar. Ai, pabolo. E mami? Babolo, é babolo. Ah, é. Você tava chamando a sua avó de mami. Por quê? Isso é a minha avó. Então, e sabe o que é mami em cigano? Explica pra eles lá. Mami é uma velha gorda. Abuela. Comigo o dia inteiro. Abuela, é vovó. Abuelita.
Gente, olha que surpresa maravilhosa. A gente veio e tinha 2 receitas, só que ela não esqueceu um dos meus pratos favoritos. Sabiaco cigano! Só que é sabiaco doce. Um sabiaco doce. É, tem o sabiaco salgado, né? Um sabiaco salgado. E Cada dia a gente faz. querem deixar alguma mensagem? Você gostou de participar do programa? Amei. Amor? Gostei de ver você dançando também. E você sabe ensinar uma receita? Então aprende com a Mami, porque eu vou vir filmar um dia você fazendo uma receita para ensinar as crianças a irem para a cozinha também. Eu sei. Ah, é? Gororoba. Ah, é o seguinte, Gororoba de banana. ela vai fazer gororoba de banana. Ela passa banana assim, gororoba. Gente, muito obrigado, Rose. Manda um tchau lá. Pessoal, tchau. Deus abençoe a vida de vocês. Amém. Obrigada aí, viu? E até o próximo programa do canal Árabe, Cigano e Oriental. Agora com vocês, a mensagem do cigano. Ashun Praula, Nailister, Amadabeu Penda, Kaya Vertui, vai Tringeni, onde eu tô jornal, do Salamensa. Ouça, irmão, não esqueça. Deus falou, onde houver 2 ou 3 pessoas reunidas em seu nome, Ele estará no meio. Asta mi gdje zlašo, aj partel Kristoč, a nas que budjene trubule, aj kamen butiva, a men sosi andoilo. O Cristo seus que primos, o Cristo da metraio, o Cristo da mesunsomos. O Cristo so mangel tutar, mangel chotraio, caite da stirte rutil, bocodogelo potrufu, caite da stirte skepilto. Privisanans, launde sarchogalda, delto sunsomos e delto siasogo de trubulto, vai parte de Cristo, sunsomos. Então, isso que eu estou dizendo que Jesus é a única salvação da nossa vida. Aquele que procura, aquele que busca, buscamos a salvação em Jesus que foi colocado na cruz. Ele foi colocado pelos nossos pecados, pelos meus e seus, por isso ele está buscando alguém que queira a salvação, e a salvação está em Jesus. Por isso que Deus te abençoe, busque-o e achará a solução para a tua vida. Deus te abençoe. É isso aí, gente. Este foi o canal Árabe Cigano. Estamos chegando no finalzinho do programa Som de Papo. Já sabe, não deixa de acessar o nosso portal Som de Papo, www.somdepapo.com.br. É o nosso portal com muita informação. Tem coluna de transformação vital, tem coluna de encontro com selfie, tem coluna de saúde, coluna de psicologia, personalidades, TBT, bastidores, tem coluna de esportes e muito mais. Vai lá, acessa e escuta a nossa Rádio Som de Papo, que também estão comemorando aninhos, porque é uma trajetória muito bonita, é a marca Som de Papo, fazendo um diferencial no nosso mercado. Seja no portal, na nossa rádio, no nosso programa na TV, seja a rede SDP TV, que é a sigla Som de Papo, por sinal. E a gente tá fechando aqui, tá com a gaguejei, mas não importa na produção, viu? Porque eu tô aqui emocionado. Porque quando chega o mês de agosto, é mês de comemoração, 7 aninhos Som de Papo, e é isso aí. Próxima semana tem Dia dos Pais, e a gente tem um especial em homenagem a todos os pais, e também continuando as comemorações dos 7 anos do Som de Papo na TV. Próximo sábado, a gente se vê aqui na rede SDP TV, logo depois do programa Talk Show. Beijão pra vocês e até a próxima semana. Fui!